Posso falar? Tá Tô gravando? gravando. Ayo kama yamanena dharmartha sukhasadanam ayurvedopadesheshu videya paramadara. O primeiro capítulo do Ashtanga Hridaya, esse é o primeiro verso, a gente já vai chegar nele. E o tema que a gente vai conversar é Ayushkamiyam, que tem duas palavras. A primeira delas é Ayusha. O que que significa Ayurveda? Atenção, que Ayurveda se escreve com o primeiro A feminino. Ayurveda. Ele em Devanagari se escreve com esse A longo. Ayurveda. Então, o que que significa Ayusha? Ele é traduzido como longevidade, no geral, como a gente costuma ver. Mas vamos problematizar um pouco essa palavra aqui, porque o tema dessa sessão do Ashwini é por que que estudamos sânscrito? Então, a palavra Ayusha, ela, ou Ayusha, meio que tanto faz, ela deveria ser mais traduzida como bem-estar atualmente do que como longevidade. Porque a longevidade traz a ideia de que se você viver 90 anos, você seguiu uma vida boa. E nesse verso que a gente falou no início, Ayo kama yamanena. Para quem quer buscar uma vida realizada com Dharma, Artha, Kama e Moksha, que a gente vai falar dos Purusharthas daqui a pouco, a longevidade com saúde é um instrumento. Você ter essa necessidade, esse desejo é fundamental. Agora, por que que longevidade não é uma palavra boa para traduzir a Ayurveda do ponto de vista do sânscrito? Porque a raiz, aí você vai falar, namastê, como é que a raiz im vai virar ayu? Não esquenta. O que importa nesse momento é que a gente precisa entender qual é a noção fundamental, o verbo central da palavra ayus. A gente poderia dizer como transmigratório. Ah, namastê, transmigratório, você só causa em namastê. Dentro da palavra Ayurveda, existe a noção de que a nossa alma está transmigrando de uma vida para outra, em prol de um desenvolvimento espiritual. Então, nesse contexto, é muito mais válido traduzir a Ayurveda como a ferramenta para o desenvolvimento espiritual do que exatamente para a longevidade ou para o bem-estar per se só. Porque na raiz da palavra Ayurveda, Veda vai ser, traduzem como ciência, conhecimento, mas Veda é aquilo que você vivencia. Em português, a gente poderia dizer sabedoria. Se a gente for fundo no sânscrito, a gente traduz a Ayurveda como a sabedoria para o desenvolvimento espiritual pleno. Olha a diferença da tradução ciência da longevidade para sabedoria em prol de um desenvolvimento espiritual pleno. É a mesma palavra. Só que uma você pegou um europeu traduzindo do sânscrito para o alemão ou para o inglês. Aí você fez todo um século passando, depois você chegou no português e você repetiu, ah, o Ayurveda é a ciência da longevidade. E ponto. E você acreditou nisso. Como se ele fosse uma coisa basicamente de curar o teu vata pitta kapha. Do ponto de vista de manter você saudável. Mas a maior das saúdes do Ayurveda é a sua, o seu processo de desabrochar espiritual. Então, nessa sessão 1, do Ashwini, a gente já começa tipo avalanche abaixo, com a noção de que estamos fazendo aqui. Estamos buscando ser, ao longo das nossas encarnações, seres humanos mais plenos na nossa vivência pessoal e no nosso servir à humanidade, ao divino, o que você quiser chamar. Isso só é possível quando a gente pega cada uma das palavras, que a gente vai falar também hoje de Purusharta. E a gente pergunta, o que é Purusha? O que é Artha? O que é Purusharta? E você começa a ter a vivência da cultura
védica junto do processo de aprendizado dessa linhagem espiritual. Senão você vai achar que a Ayurveda é você pegar e fazer com que a pessoa faça um panchakarma e tome shatavari para engravidar, e é isso, porque é isso que, digamos assim, dá dinheiro, ou emagrecimento, ou negócio de estresse, ou a coluna arrebentada. Se você for ver os panchakarma centers da Índia, etc., eles se especializam no que as pessoas precisam da doença de hoje em dia. Isso não é ruim, gente, isso ajuda a saúde de muitas pessoas. Mas por que a gente tem o curso chamado Ashwini Ayurveda? A ideia de que a gente está buscando resgatar essa visão, esse entendimento, que a Ayurveda, não importa se você é hindu, se você é católico, se você é ateu, ou qualquer coisa que seja, mas se você está a serviço do bem maior, você é um ser humano que contribui para o todo. Mesmo que você não acredite em Deus. Mesmo que você seja assim ateu de pé junto. Não importa. Importa que você seja um ser humano a serviço da existência. Porque essa é a essência do desenvolvimento espiritual. Como que você vai roupar isso com uma filosofia, com uma religião? Isso é a casca da banana. Mas a essência é, estamos aqui para aprender que na existência, quanto mais você está a serviço da existência, a serviço do outro e menos no inferno do eu e do meu, mais a sua vida tem propósito e mais a vida como um todo é benéfica. Então a palavra in, o dato, a raiz verbal da palavra ayusha, significa aquele que se move de uma vida para outra. Eu não sei se isso está nessa playlist de vocês, mas vai estar em alguma outra. Tem outro sloka lá do Charaka, que não é desse livro que a gente está vendo agora, que é Sharirendriya Satvatma Samyogo Dhari Jivitam Nityagascha Anubandascha Parayerayuruchate. Essa é uma das outras definições importantes do que é Ayusha. Então, da união do seu corpo que morre, Sharira, da sua capacidade de se conectar com o externo, seus indriyas, da sua capacidade de ter clareza sobre a existência, sattva, e sobre o princípio, o elan vital da vida, a alma, a atma, da perfeita combinação disso, samyoga, é gerado e nutrido o processo de vitalidade, dhari jivitam. De uma vida para outra, entrelaçado, sem que haja um furo, sem que haja uma quebra, nityagascha anubandascha, isso é a definição de ayus, parayarayuruchate. Isso é o que deve ser entendido como ayusha. Então, tanto do ponto de vista da raiz verbal da palavra ayu, que a gente pensa que é ayu, a palavra é ayusa, mas isso do ponto de vista do nível que a gente está conversando, o mais importante é entender que a noção central dessa palavra é você está em processo de evolução espiritual. E o que a gente está cuidando é desta saúde, desta vida do ponto de vista do teu corpo, dos teus sentidos, da tua mente, etc. Mas para que isso, na próxima encarnação, você esteja mais saudável. Mais saudável em que sentido? Aí, ayokamayamanena, através de um desejo sincero de se evoluir espiritualmente, dharmartha sukhasadanam, você procura desenvolver quatro pilares, que é o que a gente vai falar já já dos purusharthas. Ayurveda upadesheshu, através dessa sagrada linhagem de ensinamentos sobre como se desenvolver espiritualmente, videya paramadhara, você estando com muito respeito a essa tradução, você alcança o estado de, o estado não, você trilha o processo de desenvolvimento espiritual. Então, por que a gente estuda a Ayurveda? A gente estuda a Ayurveda porque a gente tem um desejo de se desenvolver espiritualmente. Ah, então quer dizer que pessoas que não querem se desenvolver espiritualmente
você não deve atender, porque você fala, ah, essa pessoa é uma pessoa materialista, ela é do demo, etc. e tal. Ela não faz parte da minha igreja de gente que gosta de cantar mantra e tal. Karma com karma, ok? Tem todo aquele mantra que a gente faz do Namami, Dhamvantarimadidevam, Surasurairvanditapadapadam. Tanto os materialistas quanto os espiritualistas, eles buscam não estar no sofrimento, por razões diferentes. Lokejararukbayamrityunashanam. A gente sempre, no nosso mundo que a gente está encarnado, a gente está sofrendo envelhecimento, doenças, medo da morte, tataramisham vividaushadinam. Mas pro Dhanvantari, para essa, digamos assim, encarnação do Espírito Santo, ou o que você quiser chamar, todo mundo é filho de Deus. Então, cuidado um pouco com a ideia do tipo assim, ah, agora eu faço parte do fã-clube do Ayurveda e etc. E quem não faz, sabe, tipo, vou torcer o nariz e vou dizer, você é um perdido no caminho espiritual, eu sou um escolhido, quando tiver o apocalipse eu vou para o céu, você vai para os mármores do inferno. O Ayurveda, ele requer mérito espiritual. E cada linhagem de Ayurveda vai ter o seu mérito espiritual. Ah, mas aquela pessoa diz que a Ayurveda é isso, a outra pessoa diz que a Ayurveda é aquilo. Gente, cada um com seu quadrado. Cada um tem a sua linhagem, o seu entendimento do que é benéfico para si. Se essa linhagem do Ashwini é benéfica para vocês, respeita a linhagem das outras pessoas que vão vir por outros entendimentos, no sentido de cada trilho sobe o Everest de uma forma diferente. Mas o divino fez diferentes sendas para subir esse Everest. Okay? Só procura cultivar, isso é uma palavra muito importante dentro da tradição védica, só procura dentro de você cultivar um estado de gratidão e honra por poder fazer parte de pelo menos alguma linhagem. Porque é essa linhagem que te traz luz. E as outras linhagens trazem luz para outras pessoas, e ela é tão válida quanto a tua linhagem. Assim a gente ao mesmo tempo sacraliza o nosso caminhar, e a gente também reverencia o caminhar dos outros. A gente reverencia mais o esforço que o outro faz do que exatamente o caminho que ele está fazendo. Não importa se ele é hindu, se ele é budista, se ele é xamanista, o que ele seja. Ele está caminhando no caminho dele. Então, reverencia o caminhar dele, de forma que quando ele chegar na tua frente, você pode virar e falar namastê para ele. Tipo, você está fazendo o seu caminho, eu estou fazendo o meu caminho, mas nós dois estamos nos esforçando, no bom sentido da palavra, para nos desenvolver espiritualmente. Ok? Então vejam como a gente parar e olhar uma palavra. Ayusha. Quanto que dá para a gente, digamos assim, desenrolar a partir disso. Agora a gente vai pro Purusharta. Purusharta. E aí vai ter o, como é que é o nome daquilo? O dashboard. Sim, perguntas, por favor. Namastê. É, na verdade é in. O que seja, mas manda ver.